Bom, quem está chegando aqui é Heraldo de Toledo. E mais uma vez, né, participando não, mas vindo aqui também torcer pelos participantes, né? Sim, sem dúvida. Eu sou um apreciador de moto, gosto muito de moto, faço minhas viagens aí e não perco a oportunidade de estar vendo um evento desse. Agora é bacana, né? Você vê que as nossas motos, onde que elas podem entrar, né? Você viu passando em rio, passando por slalom, passando por pedras, né? Então é muito bacana. Você já fez algum curso de off-road, não? Sem dúvida, eu já fiz, sim, eu já fiz pela Triumph, né, curso, mas quem compra uma moto dessa, com toda certeza, não sabe o que essas motos são capazes. A gente tem aí um Brasilzão cheio de desafios aí, cheio de lugares maravilhosos. O negócio é ganhar um pouquinho de técnica e vamos em frente, né? É isso aí, né? Eu acho que essas técnicas ajudam muito a gente a ultrapassar certos obstáculos, né? Inclusive esse evento da Triumph também, que você participou, né? Eles dão muita base, né, para você. Você que às vezes nunca teve o contato com off, agora já vai sem medo, né? Não tenha dúvida. O meu motociclismo é desde os 15 anos de idade, só que a gente tem que levar em consideração que as motos que a gente tinha eram outras motos. As motos de hoje são totalmente diferentes em termos de tecnologia. E aí cabe a gente... Não, espera um pouquinho. Vamos aprender um pouquinho mais, vamos ganhar um pouquinho mais de técnica e vamos enfrentar. É isso aí. Curtir a vida. É isso aí. Valeu, então. Obrigado e bom evento aí pra gente. Eu que agradeço. Obrigado a vocês. Bem, quem está chegando aqui é meu amigo Guto, mais uma vez aí participando do GS Truff. E bem legal, bem difícil, né, Guto? Não é para amador não, né? Aqui é coisa é bem pesada, né? É, a princípio era para ser para amador, mas tá muito pesado esse ano. O tempo é muito pouco para fazer a pista desse tamanho. Então eu tô aqui concentrando aqui, o que é que eu vou pular ali para ver se eu consigo chegar em 6 minutos. Se eu chegar em 6 minutos, eu posso errar tudo, que eu vou para socorro. Então, o meu foco é esse. Entendeu? Aí vai tirar alguns obstáculos, né? Com certeza. Dois slalom, que eu gosto de fazer, mas não dá tempo. Não dá tempo. Então, eu vou tentar cortar eles. E o que eu puder fazer o mais rápido possível tem que ser, cara. É muito pouco. O chefão aí fez em 5:35. Tem que fazer até 6. Então, eu vou tentar fazer o tempo. Legal, então. Vamos ficar torcendo por você aí. Raíssa, obrigado. Bom você estar aqui. É bom que você mostra para todo mundo isso aí. Porque aí a turma anima a vir também. Dá pra, se treinar, dá para fazer legal. Legal. Bacana. Vamos continuar aí. Valeu. Vou te esperar aí fazer essa etapa aqui. Vamos, beleza. Daqui uma hora torcer. Eu tô entrando aí. Valeu. Falou, garotinho. Um abraço. Bem, continuando aqui nesse evento, já encontramos um amigo nosso, o Márcio. Ele é daqui de Cabreúva mesmo, já tá com o filho aqui, ó. E o irmão dele também tá vindo aí. Márcio, é um evento bacana aqui na tua cidade, né? E eu acho que Cabreúva aí é bem representado aqui, o pessoal tá chegando agora. E você é conhecedor dessas fantásticas trilhas que tem por aqui, né? E é bacana estar com esse evento aqui, né? Na tua cidade. Né? Legal, né, Márcio? Um prazer receber você aqui em Cabreúva, né? Mais uma vez. E tamo aí agora. Vamos esperar que o evento bombe aí bastante gente pra conhecer essa cidade e pra elevar o nome da cidade. É, teu irmão também tá vindo aí. Também participa aí também com ele das viagens? Das viagens sim, mas só on-road, nada de off-road. É, e aqui é propício, né, pra off-road, né? Aqui sim, né? Para off-road aqui é a terra especial aqui. Agora é uma pena, né? Uma pena que as pessoas aqui às vezes não conheçam tão bem o off, né? Mas tem teu filho aí também que tá vindo aí, mas não tá de BMW, mas tá de Triumph, porque é uma ótima moto também. Mas hoje participando aqui do evento da BMW. Exatamente, prestigiar Cabreúva, a marca BMW e tal. Evento muito bem organizado.
Tô de parabéns. E aí, não quis vir de moto, não? Ah, hoje a gente só veio a paisana, só pra conhecer o evento, só. Sim, estamos aqui com o nosso amigo Tutu Rossi e é um prazer sempre encontrar gente como ele, né? Viajante, motociclista e tá aí hoje participando também, tá vindo aí para mais esse evento aqui, o GS Trophy, né? E é bacana, né? Um evento como esse que tira as pessoas do on e põe pro off, né? Off, e o off tá crescendo também, né, Zé? Muitos cursos de off excelentes. E o número de crescimento de motociclistas que estão descobrindo as viagens longas, né, o mototurismo, e para se sentirem mais seguros, eles estão aderindo ao off. Porque em viagem você vai se deparar também com hippie ou etc, etc. Então eu falei assim, não, eu tenho que me preparar para off também. E esse evento aqui do GS Trophy é além de você testar as motos, que a BMW também faz as comparações, etc., você também tem uma organização de trabalho em equipe, de evolução individual na moto, e também serve de motivação para todos aqueles. Eu vejo isso aqui, né? Você vê muitos motociclistas do Brasil inteiro aqui. Tem 500 pessoas aqui 500 hoje. 500 pessoas. Ali no estacionamento de motos, são centenas de motos. Então você observa que cada ano que passa, a motivação do motociclismo aumenta para aqueles que estão indecisos e aqueles que já são motociclistas, né? Então, estão aqui. Porque você quer uma coisa melhor que essa? Agora, a gente é de uma geração que não tinha esse público todo, né? Não. Era mais enduro, motocross, mas com motos de baixa cilindrada, né? Era DT-180, era Montesa, era a Grale, né? E era um evento mais regional. Exato, também, exato. Não é isso? O município ou a cidade fazia um evento, agora não. A gente está falando em questões mundiais, né? Então esse evento da GS Trophy 2020, as fases qualificatórias estão aí no mundo inteiro. Então aqui dos 90 que vão sair, de 30 pilotos de cada prova que vai ter essa primeira prova aqui em Cabreúva, né? Depois Pirinópolis, depois nós temos Urubici, e encerramento dia 14 e 15 em Socorro. E em Socorro, então, reunirá os melhores 30 pilotos de cada uma dessas provas. Os últimos 90 pilotos, aí então se resume a equipe que vai representar o Brasil na Nova Zelândia em 2020. Então desses 90, eu acho que vão sair 3 para a equipe brasileira. Você podia estar uma dessa, né, Toto? Meu Deus do céu! Um motociclista aí com quase 1 milhão de quilômetros. Não, eu já fico muito feliz em participar disso aqui. E registrar e estar com vocês e assim, a minha alegria é estar no meio do motociclismo, né? Legal, isso que é importante, né? Vai estar em Tiradentes? Vou, sem dúvida, né? Tiradentes então é um super evento, né? Prazer em te ver aqui, quase a gente não se encontra, mas quando a gente se encontra, é sempre bom falar contigo. Há muito tempo atrás, nós nos encontramos em Caxambu. Foi, em Caxambu, foi. Eu lembro, te entrevistei e tudo. Foi, eu tava chegando no Peru aquela época lá também. Foi, muito bacana. Não é não? Esses cursos acho que são também fundamentais para que a pessoa saiba um pouquinho antes de viajar, né? Vai pegar um off, saber o que vai fazer na terra. É curso de off, não tem fim. A técnica de aprimoramento é eterna, não é mesmo? Assim como também uma pequena noção de mecânica e primeiros socorros. Então é um conselho que todos nós motociclistas que estamos na estrada, você tem que saber dominar um pouco de off, porque inevitavelmente você vai pegar. Se você viaja, você vai pegar. Primeiros socorros, né? Saber um pouco de primeiros socorros e o mínimo de mecânica para você tentar sair de um perrengue, né? É verdade. É isso.
É isso aí, Tutu. Vou deixar você à vontade aí no evento, para você falar com os amigos, né? E foi muito bom te encontrar aqui. Tá bem. E estão todos convidados. Eu acho que muitos de vocês já sabem que eu tenho um programa, Tutu Rossi Mototurismo. Sim, sim. Nas quartas-feiras, 21 horas, na Rádio The UOL FM. Tanto pelo Facebook como o YouTube. E é papo de moto, dicas de viagens, roteiros, sites, mapas, vídeos. É, tem muita coisa bacana. Muita coisa legal mesmo, né? Legal. Muito, muito bom. O motociclismo, né? Legal tudo. Ó, então... e o Regis aqui, ó. É uma felicidade te ver aqui, viu? Bom sempre encontrar os amigos. Tá aí o Ed, amigo da gente, coração. Né? Legal, legal. E boas estradas pra gente, né? A gente qualquer dia desse vai fazer uma viagem junto, hein? Se Deus quiser. Bons ventos e buenas rutas. Isso aí. Valeu, gente. E quem está vindo de BH hoje é o Leonardo Gelman, que está chegando agora. E ele tem também um canal chamado Fui de Moto, BH, é MG, né? E está aí hoje presente. Aí esse evento aqui, um evento que é off-road, né? A galera toda lá de Minas que conhece Estrada Real, que já conhece o off-road, né? E hoje aqui, né? Também mostrando um pouquinho desse evento, né? Um evento maravilhoso, né? Igual você bem falou, a gente saiu de Belo Horizonte hoje de madrugada ainda para prestigiar um amigo nosso que está na competição aí. É imperdível, né? Então assim, o mineiro está acostumado com a Estrada Real, mas isso aqui está sensacional, o desafio está incrível e quem chegar lá realmente merece. É muito bacana, né? E estará lá em Tiradentes também? Então, estaremos lá em Tiradentes, com certeza, lá agarrados. Legal, então. Hoje BH são o quê? 5 horas de viagem, né? É, dá 5, 6, né? Mas vamos mais tranquilo para não correr nenhum risco, mas dá umas 5 horas e meia, tamo lá, se Deus quiser. Legal, então. Prazer falar contigo, Léo, aí. Boa viagem, boas estradas aí. Valeu, meu irmão. Um abração. Valeu. Bom, e quem está vindo aqui também, não participar da prova, mas veio assistir, né, dando força aí para vários competidores, é o nosso amigo Rubão, de 55 milhas, a gente já esteve com ele em Tiradentes, uma pessoa assim do motociclismo já há bastante anos no meio motociclístico brasileiro, né? Todo mundo conhece o nosso amigo Rubão. E é um prazer muito grande a gente estar com você mais uma vez aqui, né? Hoje em Cabreúva. E é bacana que você também faz aquela parte das pessoas que às vezes não tem tempo de viajar e pode botar a moto no teu ônibus, né? E fazer a viagem, aquela viagem dos sonhos, né? Sim. O que está acontecendo, na verdade, é o fluxo de Patagônia, Mercosul, está aumentando, né? E o que a gente percebe é que os clientes estão sentindo, assim, esses eventos de utilização off-road, de cursos, equipamentos. Os próprios clientes estão chamando a gente para prestigiá-los desses cursos que eles estão aplicando nas nossas viagens na Patagônia. Então o pessoal está se preparando com workshop de mecânica, tudo relacionado às próprias marcas, workshop de utilização off-road. Então, aproveitando todos os recursos que estão sendo inéditos e que estão sendo lançados. E isso a gente também tem que se envolver até para estimular a utilização da moto, no meu caso, aqui na Patagônia todinha, entre o Atacama e o Ushuaia, no verão. E muita gente agora procurando esses lugares, né? Você vê que o número de pessoas que estão indo para Patagônia, Ushuaia, Chile, né? E é muito, muito grande, né? Porque de 10 anos para cá, como cresceu, né, Rubão?
cresceu bastante. E o interessante, a gente que está tendo acesso a esses lugares, é democratizar isso e tirar os mitos, né? Porque a gente fazendo esses trajetos, você percebe que é muito legal e que é muito prazeroso, apesar de ter essa distância grande, a gente minimiza essa distância e você joga essa distância lá dentro e usufrui 3 vezes mais. Legal, Rubão. E qualquer dia a gente vai estar participando junto contigo lá. Também, né? vamos fazer uma matéria mostrando como que é o Rubão fazendo o trabalho dele, né? Levando até a Patagônia e entregando e depois buscando as motos, né? A facilidade é grande, porque às vezes a pessoa não tem tanta disponibilidade, né? O conceito é igual dos outros continentes. Quando a gente vai de avião para os lugares, a gente faz locação. Como as locações são restritas aqui no Mercosul, a gente leva a própria frota, o pessoal utiliza a sua própria moto, mas nos destinos turísticos a partir de 15 dias. E tem o extremo também da gente levar no Ushuaia e o pessoal ir para o Alasca. Mas eles querem começar de ponta a ponta, começam no Ushuaia. É que são os extremos da terra, né? Sim. Então, na verdade, é só você ter a conveniência de você não ficar pegando o trajeto que vai, você vai perder tempo e não tem atrativo. Bem, agora sim, estamos aqui com o Cacá do TSO, que também faz parte da organização, né? Um lugar aqui belíssimo, né? Você escolhe lugares assim, que às vezes não existe nem no mar, mas, cara, que lugar lindo, né? Essa fazenda aqui é linda, né? É a primeira vez que eu vim, não faz muito tempo, a gente sempre está procurando lugar, né, para fazer eventos e tudo. A primeira vez que eu vim aqui, há um ano e meio, eu falei, nossa, isso aqui é perfeito. A hora que apareceu a ideia da gente voltar com o Jazz Trophy, a gente fez as duas últimas edições, acho que foi 2015, 2016. A hora que apareceu isso no radar, eu falei, é na Fazenda Guaxinduva, o lugar da seletiva já temos. Agora, os outros lugares também, já está tudo já preparado para receber o Jazz Trophy. Exato, tudo mapeado, né? A gente faz esse trabalho antes, então a gente vai ter uma prova em Pirenópolis, que é uma região linda ali em Goiás, uma cidade histórica, patrimônio da humanidade até. E a gente vai ter a outra prova em Urubici, que é nas Serras Catarinenses, também uma cidade. Também é um lugar lindo, né? Lindo, conhece. Ali é próprio, né? É, exatamente. Então a gente parte do pressuposto assim, que o cenário já é bonito e a moto é boa. Pronto, o resto é fácil. Agora você, além da BMW, você também organiza para outras montadoras também, né? É, a TSO é minha empresa, é uma empresa de eventos automotivos, motociclísticos de qualquer marca, né? Mas a BMW é um cliente muito antigo, que a gente tem com muito carinho, a gente cuida da conta já, vou chutar aí uns 6, 7 anos. Eu tenho visto aí cada lugar lindo e parabéns, né, para a equipe TSO, que realmente tá fazendo mais um lugar aqui, parece que tem 500 motociclistas hoje aqui, né, assistindo, né, e é muito bacana a gente poder ver e as pessoas gostando, elogiando muito o trabalho de vocês. Ah, que legal, obrigado, a gente fica super contente, porque o nosso intuito é esse, quando a gente faz um evento, o que a gente quer é que as pessoas gostem, tanto as pessoas que estão participando, ou seja, você tem que ter um regulamento claro, rápido, certo. Você tem que ter uma pista gostosa, você tem que ter também essa parte de convívio social, o público. Então a gente pensa em tudo isso aí e que bom que dá certo. Legal, então, Cacá. Obrigado aí pelo carinho. Obrigadão. E vamos continuar mais um Até pouquinho aqui. Valeu.
Bem, galera, então vamos encerrando por aqui mais um programa Estilo Radical, diretamente aqui de Cabreúva, onde a gente teve a oportunidade de mostrar esse evento belíssimo, que é o GS Trophy, organizado pela BMW Brasil. Mais uma vez, agradecendo a todos os participantes e a todos os amigos que estiveram aqui presentes nesse evento bacana. E agradecer a galera toda que participa e colabora sempre com a gente, para a gente poder fazer as matérias aqui e fora do Brasil, né? Então é isso aí, continue ligado com a gente, que a gente volta no próximo programa com mais Estilo Radical. Valeu, até lá, até o próximo programa. Valeu!